Gente, a XRP, apesar de estar tá caindo menos 0,43% pela métrica da TradingView, está testando aqui de baixo para cima a mediana do canal de Keltner que está confluindo com a base da nuvem na projeção. Está testando o rompimento ascendente mais uma vez. Se romper, deve travar na base da nuvem, deve formar um pullback em 0,50, mais o nosso target para o curto prazo é a MM200 que tá lá em 053 054. É para lá que a gente tá indo. É nítido que a gente tá numa congestão triangularizada que vem se arrastando por um tempo. Isso aqui fatalmente vai redundar num retorno em direção à média móvel de 200 períodos, que é uma instituição da análise gráfica, como foi um poderosíssimo suporte, agora será uma brutal resistência. Mas é preciso lembrar que a XRP tem esse padrão de longa acumulação triangularizada sucedida de um pump espasmódico. Pode bater aqui, voltar e disparar em direção à extensão dessa LTB, linkando todos esses topos descendentes, formando a grande cunha lá no patamar de 063-064. Lembrando que esse padrão da XRP é recorrente e pode se desdobrar novamente. Longa acumulação triangularizada, sucedida de um pump espasmódico. Na projeção, a nebulosidade avermelhada está flat, o que indica que há um impasse entre as forças compradoras e vendedoras. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer Binance Coin Total 2 Atom Avaxi. Quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.